Oi pessoal, voltando aqui a conversar com vocês, eu sou a doutora Bárbara aqui da Radiante Odontologia e hoje vamos falar sobre um tema muito frequente aqui no consultório dentário, que é um problema de muitos pacientes, principalmente hoje em dia, com a tecnologia, com a correria do dia a dia, as pessoas cada vez mais apressadas, ansiosas, tensas, preocupadas. E você sabe do que eu vou falar hoje? Desconfia? É o bruxismo, essa palavra feia, mas que hoje em dia tem uma abrangência muito grande, é um problema, uma disfunção que causa muitas consequências danosas, tanto nos dentes quanto em outras estruturas da nossa face. Eu vou explicar um pouco melhor aqui. O bruxismo nada mais é do que o hábito disfuncional de ficar apertando ou rangendo os dentes e causa inúmeras consequências, como desgastes nos dentes, trincas, quebras de restaurações, fraturas de peças ou dos dentes também, fraturas de raízes, podendo levar até a perda dos dentes. É muito comum, inclusive, porque é uma força muito grande que às vezes se dissipa para as raízes dos dentes, causando perdas dos dentes, realmente. E às vezes a gente precisa colocar próteses, implantes para repor esses dentes. E os dentes que são colocados também, que vem uma prótese, também sofrem a consequência do bruxismo. Por isso ele precisa ser tratado, viu? E quais são as consequências desse hábito? Como vocês podem ver essa imagem, uma das principais consequências é o desgaste dental, que interfere muito na estética, pode causar muita sensibilidade, porque a parte do esmalte do dente fica comprometida, fica desgastada, expondo estruturas muito sensíveis. Então o dente fica mais frágil, mais friável, com várias trincas, e a pessoa começa a se incomodar porque os dentes vão diminuindo de tamanho. Então, às vezes a gente precisa lançar mão de tratamentos grandes para reabilitar, para devolver estética e função para esse paciente. Além disso, é muito comum os pacientes relatarem dores de cabeça, dor nas articulações, dor na musculatura ao redor da face, no pescoço. Por isso é muito importante um diagnóstico preciso e o seu dentista vai poder te ajudar quanto a isso. Chegam aqui muitos pacientes que nem desconfiam que tem bruxismo, porque eles podem não ter esses sintomas, mas ao exame clínico odontológico, nós profissionais conseguimos diagnosticar esse problema e apresentar a melhor solução e tratamento, que geralmente se dá através de uma placa, que a gente chama de placa miorrelaxante, ou seja, ela vai ajudar a relaxar toda essa musculatura da cabeça e do pescoço, que fica muito ativa, geralmente ali durante o sono, quando o paciente fica rangendo e apertando os dentes. O bruxismo pode acontecer durante o dia também? Sim. A gente chama de bruxismo em vigília, quando o paciente tem geralmente o hábito de ficar apertando, encostando os dentes. Eu costumo falar com os meus pacientes que os nossos dentes não foram feitos para encostar uns nos outros, de cima com os de baixo, em momento algum. Nem quando a gente está se alimentando. Vocês podem observar na hora que vocês forem se alimentar que o alimento sempre está entre os dentes de cima e os dentes de baixo. Então esse movimento aqui, ele é muito prejudicial. Os nossos dentes não têm que atritar um com o outro. Então, se você faz alguma atividade, ou por exemplo no seu trabalho, que exige muita atenção, concentração, observe se você não fica fazendo esse movimento de ficar encostando, tensionando os maxilares. Talvez você não perceba, mas se a gente se policiar, tiver uma atenção focada nisso, a gente consegue controlar esse bruxismo durante o dia. Mas o bruxismo durante a noite, por ser inconsciente, nós estamos dormindo, geralmente a gente faz movimentos de ranger, de arrastar os dentes uns nos outros, aí a gente aconselha o uso dessa placa que vai impossibilitar esse contato entre os dentes. Então é muito importante uma avaliação pelo dentista para você saber e diagnosticar se você está tendo bruxismo ou não.
Em casos muito severos, o paciente pode até mesmo apertar essa placa, até trincá-la, quebrar essa placa. Nesses casos, a gente até pode recomendar o uso da toxina botulínica para relaxamento da musculatura principal da mastigação, que é esse músculo aqui, que fica pertinho aqui desse osso mandibular, e esse músculo aqui do lado da nossa têmpora, né, que é o músculo temporal. Às vezes a gente pode aplicar a toxina botulínica nessa musculatura, que ela age relaxando essa musculatura, diminuindo os efeitos nocivos do bruxismo. Então, quando a pessoa ranger ou apertar os dentes à noite, essa musculatura não vai ter força para fazer esse movimento tão forte, tá? Gente, eu estou à disposição. Caso tenham alguma dúvida ainda sobre bruxismo, é só mandar aqui nos comentários que nós teremos o prazer em responder para vocês, viu? Fica o convite para vir aqui e agendar sua avaliação também para a gente fazer esse diagnóstico com segurança. Um beijo e até o próximo vídeo.